na favela, de forma vivida. Sem chorar pra todo lado, ninguém espera a transfusão. Mas todos acreditamos que tudo é nosso. Cuidar as horas para guardar as paraquedas. É lá com você, é no nosso raio. E no resto não vai. É para o meu canto, com a pessoa sobre. Pensando os papéis, no documento real. A distância bateu. Aí, é esse.